É, rapaziada, Felipe do canal Elite Car Top. Tô saindo aqui do condomínio e quero dizer pra vocês aí, ó, que tem muita gente na rua desobedecendo, galera. Eu tô saindo só pra mim ver de carro, mas eu não vou descer do carro, porque esse vírus é violento. Use álcool gel. Agora eu fico indignado de ver como que o comerciante brasileiro é safado, não tem vergonha na cara. Colocar R$35 um álcool gel. Tem que prender esses bandidos, galera. Isso pra mim é bandido que pega e aproveita de uma situação, esse vírus, que a gente não sabe se foi o próprio ser humano que criou esse vírus lá na China, se realmente é do morcego, de onde que vem esse vírus. Eu sei que ele pega, é um vírus violento, e nós temos que nos precaver, ficar em casa de quarentena. Se você for sair do seu prédio, use máscara no elevador, não toque, não cumprimente, não beije, porque é transmissível demais esse vírus. E quem tem mais de 60 anos, piorou, ele atinge os pulmões. Então, galera, eu fico revoltado é nessas horas de ver como que as pessoas aproveitam. O brasileiro, ele quer tirar proveito de tudo enquanto é jeito. Comerciantes se beneficiando, aproveitando da população brasileira para ganhar dinheiro em cima do álcool gel, produzindo álcool gel falsificado. Isso é vergonhoso. Tem horas que eu me sinto assim envergonhado de ver como que os brasileiros agem de má fé. Então é isso, deixa o like, compartilha, fique em casa, não é férias, tem várias coisas pra gente estar fazendo em casa, pega um livro, vai ler, vai fazer exercício em casa, dá pra gente se exercitar, ficar na internet, evite ficar vendo isso também, que isso abala o psicológico, e tamo junto, galera, a gente vai superar, a gente vai passar isso juntos, já é, valeu!